surpresa mais bonita que eu já recebi em toda a minha vida. Obrigada por me dar tanto amor. Eu lhe agradeço, professora. Assim estamos correspondendo ao amor que você nos dá. Agradeço essa palavra tão linda que Maria Joaquina me disse em nome de todos vocês. Obrigada. Graças a Deus estaremos juntos novamente para compartilhar muita experiência certa. Seremos diversos em matérias, como sempre. Mas além de matemática, de história ou de geografia, nós teremos a mais importante de todas, o amor. Que Deus os abençoe. Pinte com o céu, hoje capítulo. Tchau, tchau. Isso.